Toma de quem sair lá. Cachorro, 16 anos. Pedra. Sol, terracha, pedra. Sol. Pensa em Angola, é Moçambique. Mas, no final, aqui é Moçambique. Não. Não quero bater. Moçambique também é para uma olhada minha pé. Não me dá vontade. Onde que nasceu lá? Destino deu para morrer aqui. É aqui mesmo. Quem mostrava esse caminho longe? Quem mostrava esse caminho longe? Esse caminho para Moçambique. Soldado, soldado, oh, soldado, é minha terra de Cabo Verde.